Vamos ver. Atenção! O betting começa aqui, clássico presidente Vicente Renato Paulino. O trem saiu ligeiro e vai para a dianteira, o Filipão. Filipão vai para a dianteira, mas lá pelo lado de fora, um Belini já forçou e dominou, foi para a ponta. Um Belini tirou cabeça, pescoço, meio corpo para o Filipão em segundo, para rápido em terceiro. My Best Music corre no quarto lugar, em quinto, corre lá pelo lado de fora, emblema real. Os cinco primeiros já vão para o final da reta, desce na curva, depois vai Hermê. A seguir aparece lá por dentro o Salute, assim os competidores, com Bento em último, já desce na primeira parte da grande curva, e a ponta é sempre de um Belini, dois corpos, outra rápida, segundo Felipão, em terceiro, emblema real, em quarto, Hermê em quinto, vai Best Music em sexto, Salute em sétimo, último Brandley, cruzaram os 800 e a ponta é de um Belini, traz dois corpos, outra rápida, em segunda, quatro, Felipão a um, emblema real, a dois, Hermê a dois, aparece My Best Music a quatro, Salute a dois, Brandley, segunda parte da grande curva, um Belini e um ultra rápido e Felipão, depois aparece pelo lado de fora, emblema real, contorno na última curva e entram pela reta final e um Belini manda na carreira, traz vantagem de um corpo inteiro, ultra rápido em cima do Felipão, pelo meio de raia, vai no terceiro lugar, cruzaram os 400, um Belini na ponta, ultra rápido, piloto pecadouro de canhota, um desconto na ponta, um Belini, um corpo meio dois, o Lavor não veio passear, não, o Lavor vem trazendo um Belini no colo, tem 2 e 3 de vantagem, ultra rápido e Brentley Brentley pegou carreira, tomou a segunda, vão passando pelo 100, na ponta, um Belini, Brentley em segundo, um Belini, Brentley, cruza na faixa final, depois ultra rápido, Salute, Hermê, Felipão, emblema real, último, My Best Music. Tá aí o resultado do páreo de número 6, com a vitória de um Belini, paga 1,30 a parelha, e exata foi a 2,3 com Brentley. Cesata paga 9,90. Em terceiro, Ultra Rapid, Trifeta 2,36. Em quarto, chegou o Salute. Em quinto, Hermê. Sexto, Felipão. Em sétimo, Emblema Real. E fechou raia, My Best Music, Lucas e Fernando. É, e um Belini dando a lopa de saúde, largou tomando a primeira colocação, né? A primeira aparição na verdade foi o Felipão, número 4, mas procurado ali pelo seu Lavor, um Belini dominou a carreira e galopou na frente com 2, 3 corpos de vantagem, entrou na reta, o segundo colocado era ultra rápido, mas um Belini ainda vinha muito fácil ali com o seu Lavor, que quando deu a partida livrou na frente, venceu com facilidade. Segunda colocação no finalzinho para o Bentley, acabou entrando muito longe na reta, descontou bastante no final, mas dá tempo somente de tomar a segunda colocação, betting 5, começando com exata 2 e 3, terceira colocação por dentro, o ultra rápido número 6, e na quarta colocação o 3 aparelha, né, o Salute, que era o dois titulares.